E hoje o Toque de Sucesso veio aqui especialmente conferir o Dr. Jorge Roque. Ele é especialista em planta adotiva e vai falar um pouquinho com a Geisa sobre esse procedimento tão procurado que é o ATM, não é isso, Geisa? Ele vai falar um tema que é muito comum para quem sente que tem esse tipo de problema, que é sobre bruxismo e ATM. E é um grande prazer, viu, doutor Pancho, o senhor participar com a gente do nosso blog. E eu gostaria que você falasse um pouco, esclarecesse para o pessoal a diferença de ATM e bruxismo, assim, falar um pouco sobre isso. E a alegria também é nossa poder estar participando desse blog que já é um sucesso. Né? Legal. Nós vamos começar hoje falando da ATM, o que é ATM, nós vamos falar um pouco do bruxismo, porque o bruxismo e a ATM estão relacionados, e junto o apertamento. A ATM, um resumo é uma articulação que é também chamada articulação temporomandibular, tá? E essa articulação que está relacionada com a cavidade bucal, que junto nós vamos ver hoje, vamos falar um pouco os diversos procedimentos que nós vamos fazer que repercuta diretamente nela. Geralmente as pessoas têm uma mania de apertar os dentes, né? E acho comum, e às vezes nem se percebe. Muitas das vezes é uma mãe que observa o filho, ou o marido, ou a esposa quando estão dormindo, né? E na realidade isso é bruxismo. Isso o apertamento, quando ele é de dia, nós chamamos de diurno, ou então pode ser também noturno. Está muito relacionado com o bruxismo. O apertamento, você pode, no seu estado de consciência, você pode exercer o mau hábito do apertamento. Você está apertando o que nós chamamos do diurno. E tem o noturno, aquele onde a pessoa está no seu estado de inconsciência, tá? Que ela começa a apertar involuntariamente, que é vulgarmente conhecido como bruxismo. Ele muda até a forma, o ângulo do rosto, não é isso? Exatamente. E o bruxismo, ele vai trazer diversas sequelas, diversas alterações para a articulação temporomandibular, que é essa articulaçãozinha aqui embaixo, aqui na frente do ouvido, tá? Na parte anterior. Articulação temporomandibular, também chamada de ATM. Tá? Vai trazer várias consequências. Esse bruxismo, quando ocorre normalmente e involuntariamente, quando a pessoa está no seu estado de sono, ele pode ser de duas formas. Uma forma cêntrica, onde a mandíbula vai ter esse atrito da parte superior e inferior de forma cêntrica, ou da forma lateral. E aí, quando ele dá nessa forma laterais, se tiver contatos que estão tocando errado na boca, que nós chamamos de contatos prematuros, eles vão trazer outras alterações na parte mais superior ou inferior do esmalte, na parte mais fina dele, chamada de abifração, que são lesões na parte superior do dente, que aí começa a fraturar o esmalte, começa a ter problema de sensibilidades e por aí vai. Pode ter a dificuldade na dicção, na fala? Na dicção a gente, tipo assim, não tanto. Pode, futuramente, já no estado elevado, avançado, onde o portador, aquela pessoa que desenvolve o bruxismo, ela vai ter uma diminuição do tamanho do dente. O dente vai diminuir e isso aí sim, ele vai alterar o suporte labial e a fonação. Aí pode sim. Geralmente também dá muita dor de ouvido, né? Dores de ouvido, essas dores. Trava a musculatura, porque eu, por exemplo, tenho esse problema. Que inclusive, né, estou até fazendo tratamento com você. Essas dores no ouvido são um dos sinais, dos sintomas do bruxismo, repercutindo na ATM, trazendo as consequências na ATM, porque dessa forma o músculo trabalha mais do que ele deveria trabalhar de uma forma excessiva, também com os contatos prematuros, ele vai ocorrer uma fadiga muscular. E aí a pessoa acorda ao amanhecer, no seu levantar,
ela sente um rosto cansado, um rosto dolorido, tá? Uma musculatura dolorida que nós chamamos de dor miofascial, tá? São as famosas dores miofaciais, que essas dores são nada mais, nada menos do que fadiga muscular, excesso de trabalho do músculo, que repercute na famosa articulação temporomandibular, que está relacionada diretamente com o ouvido. E aí você, com certeza o paciente portador desse distúrbio, ele vai ter otite, que é a dor. E no caso, quando a pessoa descobre logo, recente, ainda dá tempo de fazer uso das placas, não é isso? Sim, é um tratamento paliativo e é o tratamento para o bruxismo de eleição. Por quê? Tem vários tratamentos. Um deles pode ser encaminhado um psicólogo, um psiquiatra, tá? Para fazer uso de remédios controlados. Isso é uma das partes, uma das vertentes do tratamento. Outra, muito eficaz, que eu gosto muito, são as placas miorrelaxantes, porque aí você não precisa ficar fazendo uso de medicamentos, tá? Muitas pessoas não gostam de estar se medicando, onde o custo-benefício muitas vezes não vai compensar, né? Então a placa miorrelaxante, e essa placa que ela pode ser um polímero de resina acrílica e também ela pode ser de silicone, tá? Que são tratamentos excelentes porque vai desprogramar a musculatura. Quando você interpõe entre as duas arcadas, entre os dois dentes superiores e inferiores, vai haver uma desprogramação da musculatura, com isso um relaxamento, e vai ao mesmo tempo impedir que esses dentes eles entrem em atrito, causando com isso a lesão do esmalte. A princípio do esmalte, depois vai para a dentina e chega até a polpa dentária, até o nervo. Então, no caso do bruxismo, no estado mais severo, mais elevado, o único tratamento aí seria já as extrações, as reabilitações com próteses. E o surpreendente disso tudo também é saber que esse tratamento é feito com uma toxina tão conhecida e tão querida por todos nós, né? Antigamente a gente falava que eram as mulheres que gostavam, né? Mas hoje em dia tá os homens, né? As mulheres, as vovós, os vovôs, usando o famoso Botox, não é isso? Não, Botox é a toxina botulínica, o famoso Botox, mas lembrando que tem várias marcas, né? Que todos em si são como base a toxina botulínica, né? Mas outra alternativa de tratamento com a toxina botulínica, cada vez mais usada, não só pelas mulheres, pelos homens também, tá? Eu muitas vezes, aqui eu faço uma aplicação, eu gosto muito de fazer a aplicação, e mesmo porque o Botox, ele relaxa, tipo assim, ele traz um relaxamento na musculatura, na sua musculatura, trazendo com isso um descanso facial. Você sente aquele descanso facial que te traz muito conforto. Então é por isso que modifica o formato do rosto, porque ele não vai estar trabalhando tanto os músculos, não vai esse relaxamento. Uma das modificações que tem, no caso, quando se usa para tratamento de dores miofaciais, para relaxamento da musculatura, aí já não é estética, é uma parte funcional, é uma parte terapêutica. Claro que o paciente vai sentir também um dos primeiros sinais que ele vai sentir esse descanso, acordar sem aquelas dores miofaciais. Então ele vai acordar relaxado, tá? Por quê? Porque ele atua na musculatura, diminuindo o tônus muscular, a força do músculo, a força muscular vai diminuir, vai ter uma paralisia, vai paralisar o músculo, tá? A força tudinho, e vai repercutir menos nos dentes, com os músculos da mastigação, aqueles músculos responsáveis pela mastigação, a elevação da mandíbula, eles vão estar mais relaxados, e aí vai diminuir esse músculo, porque não vai ser mais um músculo hipertrofiado, que é aquele músculo que aumenta de tamanho
trabalhado. Que ele é trabalhado. É uma musculação Uma academia facial, constante, né? Isso. E nem no meu caso, né? Que o meu grau de bruxismo é bem exagerado, ao ponto de quebrar os dentes e a plaquinha já não servir. A plaquinha é excelente, mas é porque a plaquinha, nós podemos começar com de silicone e depois troca por uma de acrílico. Tá? E combinado ainda com a aplicação, com o uso da toxina botulínica, os resultados vão ser muito mais favoráveis e até mais rápido. Então quer dizer que você seria uma carta coringa, né? Isso. Tá útil ou agradável. Uma isso? combinação de técnicas. Pode-se usar só a plaquinha ou pode-se usar só a toxina botulínica, mas se combina as duas, é muito melhor. Os benefícios vão ser maiores. Então é importante. Então quer dizer que a gente está fazendo o tratamento, então automaticamente ela já vai parar de acordar sentindo cansado, né? Como se estivesse a noite todinha trabalhando, né? Ela já não vai mais estar sentindo esse incômodo que é a vida dela com esse problema que ela vai acabar se relaxando, né? Então automaticamente ele vai desinchar o rosto, não é isso, doutor Pancho? Porque de tanto a gente apertar, é como se fosse uma musculação, como você havia falado. Então acaba que sempre tem um lado que a gente aperta mais que o outro. Então automaticamente fica mais inchado. Sempre o meu rosto não está assim perfeito. Justamente por esse problema, né? O que acontece também no bruxismo é que com essa fadiga muscular, os músculos da cabeça, nós temos aqui uma união chamada aneurose epicraniana, formada pelos músculos frontais, e os músculos aqui na parte posterior occipitais, eles também são responsáveis nesse procedimento. Tá? É importante que a gente não tenha só essa musculatura que vai ser aplicada a toxina, ela vai ser aplicada naqueles músculos que também, além do masseter, que é um músculo que ele é responsável por o fechamento da mandíbula, nós também temos um músculo temporal nessa região da cabeça. Por isso que muitas vezes o portador do bruxismo ele acorda não só com dores no rosto, mas ele sente dores na região temporal, ele sente dores na região occipital e também na região do pescoço, na esternocleido, do músculo esternocleido mastoideo. Então, é uma dor geral por essa disfunção muscular. Nós podemos chamar porque é importante falar que é involuntário. A pessoa não tem como controlar e tem casos que não se controla. E aí se recorre muitas vezes a remédios controlados para fazer o controle desse hábito parafuncional de hora noturna. Tá, e a Geisa está uma paciente que vai estar começando o seu tratamento e ela vai ter que estar começando e fazendo de quanto em quanto tempo esse tratamento com a toxina botulínica? Normalmente de 4 a 6 meses, tá? Tem que identificar, nós temos que identificar se o paciente tem um apertamento diurno, o hábito de ficar, o paciente tem que se ajudar, ele tem que se policiar, ele tem que, se ele tem o hábito de fazer o apertamento diurno, como ele está num estado de consciência, ele tem que se ajudar policiando, fazendo esse policiamento porque de vez em quando ele vai se pegar apertando. Então isso aí vai de 4 a 6 meses. E nesse tempo que começar a colocar a toxina, como o músculo já não vai trabalhar tanto, ele vai começar a diminuir, vai perder essa hipertrofia. Então vocês acabaram de conferir, né, uma super matéria com o Dr. Pancho. E ele está aqui para atender você da melhor forma possível. Se você tem algum desses sintomas, então procure logo se cuidar, não deixe agravar, porque é bem melhor, não é isso? Com certeza. O bruxismo, a pessoa que tem, ela sofre com esse transtorno, né? E o tratamento é muito simples, com placas relaxantes, aplicação de toxina, tá? E também um cuidado que ela tem que estar ali no estado de se autopoliciar.
E passo também o endereço, o telefone para o pessoal aí. Nós estamos aqui na Travessa Guaporé, 146. O telefone da clínica está aí no rodapé, na sua tela, o 3223-6002, tá? Próximo ao Araújo do Aviário. Nós estamos aqui às ordens e é sempre uma satisfação poder estar contando com a presença de vocês aqui. E vocês hoje tiveram um profissional, o Dr. Jorge Roque, que é especialista em implantodontia, prótese dentária, também faz a parte de estética facial e é um cara que é super estudado, tanto é que você vê os diplomas, vive sempre estudando, fazendo cursos, se aperfeiçoando e cada dia ficando melhor para que assim atenda seus pacientes com muito carinho e amor, que é a profissão que ele escolheu, que se dedica com tanto amor. É verdade. Eu também quero fazer agradecimento à Loja Bendita, à Santa Biju, à Socorrinha Chalubi, porque sempre contribui com a gente para o nosso blog. E hoje eu quero fazer um agradecimento especialmente ao Dr. Jorge Roque, que cuidou da minha estética facial, fez vários tratamentos em mim e na Geisa, e estamos aqui convidando você também para me fazer a sua avaliação. Eu que agradeço a presença de vocês, abrilhantando aqui a nossa clínica. Pode chamar também de Pancho, tá? Porque é um apelido desde pequeno e muitos conhecem como Pancho, né? Vocês podem ficar à vontade para chamar de Pancho também. Então é só acessar lá www.toquedesucesso.com ou no Instagram, nas redes sociais ou na Continente também. Aguardamos você. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.